Ele Flúor é veneno. Os países do primeiro mundo tiraram o flúor da água. Aliás, tem países que nunca deixou, por exemplo, a Noruega, a Suécia, a Dinamarca, nunca deixaram colocar flúor na água. Nunca. E a nossa água é fluoretada, essa que a Fluoretada, Sabesp fornece? fluoretada, fluoretada. Para quê? Porque alguém nos Estados Alguém precisa Unidos, vender alguém flúor. nos, não, não é vender flúor, não. Nos, flúor, o flúor é resíduo da química. Eles não sabiam onde jogar fora, jogar na água. Porque se jogasse num terreno ali, você ia preso, mas se jogar na água, tá tudo bem. Eles arrumaram um jeito de se livrar do flúor, que é o resíduo que ninguém quer. Jogar na água de beber. Você acredita nisso? Eu sei que não. Nossa, que absurdo, É, mas doutor se eu Laí. começar a te contar os absurdos que tem na. Você Não, mas fica o senhor vai impressionado. contar. Você vai Que... São as leis dos halógenos. Quanto menor o peso molecular, mais bulha. Então o flúor é o pior deles todos. Infelizmente. Nós temos flúor na água. Nós temos flúor na pasta de dente. Nós temos flúor nos remédios. Acabei de mostrar a fluoxetina para você. E você sabe muito bem que flúor não previne nem trata cárie dentária, nem nunca tratou. Isso é uma piada. A queda das cáries dentárias começaram muito antes de colocarem flúor na água. E os países mais inteligentes nunca deixaram colocar flúor na água. Tá bom? Que é um veneno. Que é um absurdo. Halógeno del grupo 7A en la tabla periódica. Su símbolo es F, su número atómico es 9, su masa atómica es 18.998403 UMAS, su electronegatividad es 3.98 y su nivel de oxidación es menos 1. El flúor es un gas de color amarillo pálido, ligeramente más pesado que el aire. Es corrosivo y de olor penetrante e irritante. É sumamente tóxico. A Prefeitura de Pilar do Sul e a Sabesp, concessionária de água do município, foram condenadas a indenizar alunos de uma escola e a população de três bairros da cidade. A decisão do Tribunal de Justiça de São Paulo saiu este mês, 10 anos depois de constatado o excesso de flúor na água ingerida por estes moradores. Seu Hélio é morador antigo no Jardim Cananéia, zona rural de Pilar do Sul. Hoje é aposentado, mas conta que há 10 anos fazia parte da Associação dos Moradores que ajudavam outras famílias que moravam na região. Para ele, isso era viver em comunidade. Um dos problemas enfrentados naquela época era a água. Os níveis de flúor eram acima do recomendado. A gente participou umas par de reuniões, inclusive na Câmara dos Vereadores lá em Pilar do Sul, foi mencionado isso umas par de vezes. Tinha muita preocupação porque era um caso que... A gente ficou sabendo que teve situações aí que eram irreversíveis. Dona Nilce também é moradora do mesmo bairro. Agora é dona de casa, mas antigamente professora de catequese. Lembra que muitos alunos que passavam pela sala de aula da igreja enfrentavam sérios problemas por causa da água. Era preocupação constante. Por quê? Porque você via que as crianças estavam nascendo com os dentes cor de gesso. A dentição de uma criança é fundamental, né? Ainda mais a formação, né? Com certeza, para toda a vida, né? Ainda segundo os moradores, o excesso de flúor na água causou o surgimento de fluorose em alguns alunos de uma escola municipal e também em moradores, não só do Jardim Cananéia, mas de quem morava nos bairros Chácaras Reunidas e Barra. Em 2003, o assunto foi parar no Ministério Público. Uma ação civil pública foi ajuizada contra a Prefeitura e contra a Companhia de Saneamento Básico do Estado de São Paulo, a Sabesp. Depois de 10 anos, a decisão.
O Tribunal de Justiça condenou a prefeitura e a concessionária de água a indenizar alunos e moradores dos três bairros, vítimas do problema enfrentado por tanto tempo. Ainda de acordo com o Ministério Público, o laudo do Instituto Adolfo Lutz concluiu que a água fornecida naquela época apresentava teor de flúor acima do estabelecido pelo Ministério da Saúde. Nós entramos em contato com a Sabesp. Por meio da assessoria de imprensa, ela nos informou que só vai se pronunciar a partir do recebimento da intimação. Já a Prefeitura esclareceu que ainda não foi notificada. Para quem enfrentou a situação, foi um alívio, mesmo com a decisão tardia. Como disse uma das entrevistadas, a fluorose causa o aparecimento de manchas escuras ou esbranquiçadas nos dentes. Segundo os médicos, além disso, o excesso de flúor pode causar sono, cansaço, depressão, queda de cabelo e, em alguns casos, interfere no funcionamento da glândula tireoide. Fluoreto. Dentistas afirmam que bebê-lo ajuda a proteger seus dentes contra as cáries. Várias cidades por todo o mundo vêm despejando fluoreto nos seus sistemas de abastecimento de água. Há quase 40 anos é lei no Brasil. Toda água usada no abastecimento público precisa ser fluoretada no limite máximo de 1,5 miligramas. Discriminadamente a população por meio do tratamento de água. A história oficial do fluoreto soa maravilhosa. Beba e fique livre das cáries. É o que dizem. É uma bela história. Falta de dente não tem graça nenhuma. O flúor é a melhor maneira de combater a cárie. Exija flúor na água de sua casa, prefira pasta de dente com flúor e não permita que nenhuma criança maior de 6 anos perca a aplicação de flúor que é feita nas escolas. Falta de dente não tem graça nenhuma. Use flúor. Mas há um outro lado dessa história, aquele que você nunca foi informado a respeito. E começa com um incrível, mas verificável fato que quase todo o fluoreto despejado nos sistemas de abastecimento de água não é nenhum tipo de fluoreto que existe na natureza. Na verdade, é uma combinação de ácido hexafluorossílico e sílico fluoreto de sódio. Estes dois produtos químicos são considerados altamente tóxicos, são classificados como lixo tóxico de alto risco e, quando embalados para transporte, devem ser rotulados como veneno e manuseados por trabalhadores vestidos com roupas de proteção industrial. Uma reação química perigosa em um reservatório do Serviço de Água e Esgoto de Garça provocou intoxicação em 4 pessoas ontem. Nós vamos saber mais detalhes com Gabriela Cardoso, que está ao vivo no estúdio do Tem Notícias em Marília. Boa tarde, Gabriela. Oi, Juliano. Boa tarde a todos. Houve erro humano e, se não fosse descoberto a tempo, poderia ter consequências maiores. O problema foi causado porque um caminhão descarregou flúor em um tanque onde havia hipoclorito de sódio. Os dois produtos em contato geraram uma reação química que liberou um gás tóxico. 3 funcionários do SAA e o motorista do veículo passaram mal. Eles foram encaminhados até a unidade de pronto atendimento. O corpo de bombeiros e a CETESB foram chamados. O quarteirão foi isolado como medida de segurança. Segundo o diretor do SAA, um processo administrativo vai ser aberto para apurar de quem foi o erro. Foi um erro grave, porque poderia ter danos maiores, entendeu? E jamais poderia ter acontecido isso. Nós usamos flúor há mais de 30 anos e nunca aconteceu um fato como este. E os funcionários já foram liberados e passam bem. Técnicos da CETESB e o fornecedor do produto vão analisar o flúor que foi entregue ontem. Lembrando que tanto o flúor quanto o hipoclorito de sódio são utilizados importantes no processo de tratamento da água. Mas, claro, em doses controladas. Só depois de identificar os gases gerados pela mistura que vai ser definido como o container será inutilizado. Afinal, o que são ácido hexafluorossílico e sílico fluoreto de sódio? De onde eles vêm? Este é outro lado da história que muito provavelmente você não vai acreditar até que verifique os fatos você mesmo. Quanto mais você observa a mitologia do fluoreto, mais bizarra essa história se torna.
E essa história começa com as companhias mineradoras de fosfato. O fosfato é um mineral de grande importância na produção de fertilizantes. Ele é obtido de rochas de fosfato, extraídas de depósitos naturais espalhados pelo mundo e que são refinadas para produzir o ácido fosfórico. Se este nome lhe soa familiar, é porque ele é um dos principais ingredientes dos refrigerantes carbonatados, como a Coca e a Pepsi. O ácido fosfórico é comparável ao ácido de bateria. É um líquido extremamente tóxico e acredita-se que, por causa dele, beber refrigerante pode resultar na formação de pedras nos rins e perda de densidade óssea. O fosfato, como já foi dito, também é utilizado na produção de fertilizantes. O problema é que o fosfato frequentemente vem contaminado com altos índices de fluoreto, aproximadamente 40 mil partes por milhão, ou até 4% do minério bruto. Para remover o fluoreto, adiciona-se ácido sulfúrico a uma lama composta por fosfato e água, o que provoca a vaporização do fluoreto, criando compostos gasosos altamente tóxicos, como o fluoreto de hidrogênio e o tetrafluoreto de silício. Esses resíduos eram liberados indiscriminadamente pelas chaminés durante o processo de produção do fosfato. Porém, as fazendas próximas sofreram perdas devastadoras. Desde o gado, as plantações, tudo definhava e morria. Devido a quê? Adivinha? Envenenamento por fluoreto. Obrigados por lei a parar com essa destruição ambiental, as indústrias mineradoras de fosfato criaram um meio de capturar os vapores químicos do fluoreto tóxico, assim eles não seriam mais lançados no ar, evitando a matança de criações e vegetação das vizinhanças. Isso foi resolvido com a instalação de purificadores úmidos que capturavam os fluoretos tóxicos, impedindo que fossem liberados no meio ambiente e a consequente devastação ambiental das proximidades. Agora, o fluoreto tóxico é capturado desses purificadores, embalado, despachado para a sua cidade e finalmente despejado no sistema de abastecimento de água. Ao invés desses fluoretos tóxicos serem liberados pelas chaminés das mineradoras de fosfato, são coletados e despejados nos sistemas públicos de abastecimento de água, contaminando a água que é consumida por milhões de pessoas. Isso se chama fluoretação da água. Quando profissionais da saúde dizem que apoiam a fluoretação da água, estão de fato incentivando um envenenamento em massa com um produto que, se não fosse despejado no sistema de abastecimento, teria que ser descartado como lixo altamente tóxico, obedecendo a uma rigorosa regulamentação de procedimentos. Curiosamente, despejar ácido hexafluorossílico ou sílico fluoreto de sódio consiste em uma gravíssima violação da lei federal e pode ser considerado um ato de terrorismo. Contudo, misteriosamente, isso vem sendo permitido, desde que seja acompanhado por uma simples justificativa. Estamos fazendo isso para acabar com as cáries. É, a adição da substância no tratamento da água é lei federal, ajuda a combater a cárie. Porém, mesmo deixando de lado por um momento o triste fato de que a fluoretação da água envolve o ato ilegal de despejar lixo tóxico no suprimento de água, há outra questão muito séria. Esses fluoretos tóxicos estão mesmo prevenindo as cáries? Aproximadamente 99% da água tratada e distribuída em qualquer cidade sequer chega às bocas das pessoas. Quase em sua totalidade, essa água é usada para banhos, lavagem de louças e roupas, piscinas e irrigação de jardins. Ou seja, quase nenhum fluoreto despejado no sistema de abastecimento de água atinge dentes humanos. Seu destino é seguir corrente abaixo, contaminando rios, mananciais e oceanos. Dessa forma, as políticas de fluoretação de água se tornaram uma saída conveniente através da qual a indústria de fosfato pode descartar o seu lixo tóxico no meio ambiente sem sofrer qualquer tipo de penalização.
Contrariando a sanidade, esta prática se tornou altamente lucrativa, com a venda desse dejeto tóxico para o Serviço Público de Abastecimento de Água, rotulado como fluoreto. Mesmo imaginando que este nome seja cientificamente impreciso, persiste uma questão óbvia. Se o fluoreto mata vacas, plantas, peixes e é classificado como lixo tóxico, como pode ser saudável ingeri-lo? E por que profissionais da saúde, às vezes com uma exuberância irracional, recomendariam o fluoreto sem saber sequer de onde ele vem? E agora um alerta sobre a qualidade da água que consumimos. Uma pesquisa feita pelo Conselho de Odontologia de São Paulo mostra que o flúor da água que abastece as cidades do estado e que também chega às nossas casas está abaixo do recomendado pelo Ministério da Saúde. 105 cidades paulistas foram avaliadas, 50 reprovadas. 3 estão aqui na nossa região como Natividade da Serra, um risco para a saúde da população. A água que chega na casa dos moradores de Natividade da Serra vem da represa, mas antes de ser distribuída, passa por essa estação de tratamento. Aqui recebe cloro e flúor. O serviço é feito pela prefeitura. O problema é que uma pesquisa do Conselho Regional de Odontologia de São Paulo, feita no início do ano, revelou que a cidade está com baixa concentração de flúor na água. Segundo o Ministério da Saúde, o ideal de flúor para consumo humano é de 0,6 a 0,8 miligramas de flúor por litro de água. Na primeira coleta, a água da cidade estava com 0,10, na segunda, 0,56 e na terceira, 0,14. Se eles soubessem que o fluoreto é derivado do lixo químico tóxico da indústria mineradora de fosfato, eles ainda recomendariam o seu consumo? A verdade sobre o fluoreto é muito parecida com a verdade sobre a Enron ou a Goldman Sachs, ou qualquer outra revelação chocante que ninguém acreditava até que repentinamente torna-se óbvia. Que todos nós estamos sendo enganados por tanto tempo. A fluoretação é um esquema sinistro onde um dejeto químico tóxico é descartado no meio ambiente, passando antes pelo corpo das pessoas. Ou seja, a população virou depósito de lixo das indústrias mineradoras de fosfato. E são grandes as chances de o seu dentista apoiar completamente esse absurdo. Ao longo das últimas décadas, 24 estudos surpreendentes confirmaram uma relação estatística entre a exposição ao fluoreto e o baixo QI das crianças. Um estudo feito pelo Centro de Controle de Doenças Endêmicas da China concluiu que cada miligrama adicional de fluoreto detectado em cada litro de urina de uma criança estava associado a uma diminuição de 0,59 pontos num teste de QI. Outro estudo revelou que a exposição ao fluoreto reduziu o número de crianças que atingem QIs elevados em mais de 70%. Obviamente, não foi uma surpresa concluir que consumir um produto químico tóxico pode prejudicar a função cerebral. O flúor é veneno. Os países do primeiro mundo tiraram o flúor da água. Aliás, tem países que nunca deixou, por exemplo, a Noruega, a Suécia, a Dinamarca, nunca deixaram colocar flúor na água, nunca. Também ficou salientada uma forte associação entre a fluoretação de água e a queda alarmante na capacidade de aprendizado das crianças do primeiro mundo. Analisando historicamente, observa-se que a matemática que era ensinada aos alunos da oitava série nos anos 50, hoje, em 2011, só aparece na faculdade. Talvez a razão por que Johnny não consegue ler ou soletrar esteja associada ao consumo de muito fluoreto. Então, eu tenho apenas 3 sugestões para você. Primeira, para cuidar da sua saúde bucal, procure sempre um dentista de mente aberta, que entenda a toxicidade do fluoreto e do mercúrio. Ele irá lhe alertar sobre os riscos de beber água fluoretada. Segunda, beba somente água filtrada. Além dos fluoretos tóxicos, a água de torneira também é contaminada com cloro e outros elementos perigosos liberados pelos velhos encanamentos do sistema de água. Adquira um bom filtro de água, de preferência que atenda a casa toda e que remova todo o cloro e o fluoreto da água que entra em sua casa.
Terceira, ajude a combater a fluoretação de água em sua cidade. Se sua cidade é como a maioria das cidades, as políticas de fluoretação de água são incentivadas por profissionais de saúde que são tecnicamente ignorantes sobre as origens e composição do fluoreto e estão muito mais interessados em manter o seu poder do que cuidar da saúde pública. Começamos com um alerta sobre a qualidade da água que consumimos. Uma pesquisa feita pelo Conselho de Odontologia de São Paulo, Renata, mostra que o flúor na água, que abastece metade dos municípios avaliados, está abaixo do que se deveria ter. É, a adição da substância no tratamento da água é lei federal, ajuda a combater a cárie. Rodrigo Bocardi, mas a quantidade encontrada nas amostras é muito abaixo do recomendado. Renata, bom dia Chico. Em alguns casos, entre 6 e 7 vezes abaixo do que determina a lei. O Conselho Regional de Odontologia analisou a água de 105 municípios paulistas e alerta que a falta de flúor na água é um risco para a saúde da população. Eles estão medicando toda a população com algo que só pode ser chamado de droga. Um produto químico biologicamente ativo sob a alegação de proteger a saúde. Contudo, esta droga chamada fluoreto recebeu sequer uma aprovação da Anvisa? A população foi individualmente questionada se quer ou precisa dessa droga? Teriam sido consideradas as doses de medicação e a interação com outras drogas? Alguém sequer já escreveu alguma prescrição para essa droga? A resposta é não. O fluoreto é uma droga não aprovada, que vem sendo usada em um esquema ilegal de medicação em massa. Uma solução sinistra para o descarte de um produto químico perigoso e altamente tóxico. É tempo de parar a fluoretação. Exija o fim da fluoretação na sua cidade. Para aqueles que compram e manuseiam fluoreto, peça que parem com o que estão fazendo. Questione a segurança desses produtos químicos tóxicos utilizados no tratamento da água. Essas ações que colocam a população em risco poderiam ser chamadas de atos de terrorismo e envergonhar publicamente os médicos e dentistas que têm colaborado com este envenenamento em massa, causando um dano oculto para populações do mundo todo. Ajude-nos a parar com a fluoretação em nosso mundo. Aprenda mais em naturalnews.com. Junte-se ao grupo do Facebook Fluoreto Não. Veja mais vídeos sobre fluoreto em naturalnews.tv. Visite o site fluoridealert.org e outros sites que questionem o fluoreto, que estão trabalhando pelo fim do envenenamento por fluoreto. Juntos, com sua ajuda, podemos acabar com a era do fluoreto em nosso mundo e proteger nossas crianças desse veneno industrial. Obrigado por sua atenção. This is Mike Adams, the Health Ranger, reporting for naturalnews.com and the nonprofit.